menos 2 navios de guerra ucranianos terão sido atacados por forças pró-russas em Sebastopol. Algumas testemunhas dizem ter ouvido tiros durante o assalto a um dos navios, mas não há registro de vítimas mortais. De acordo com o ministro da Defesa ucraniano, os atacantes utilizaram granadas e conseguiram assumir o controle de uma das embarcações. A outra está, ao que tudo indica, cercada por milícias de autodefesa. Ontem, grupos pró-russos ocuparam a sede da Marinha ucraniana em Sebastopol e prenderam o comandante. Na parte ocidental da península, outra base militar foi também atacada. Estes episódios são cada vez mais frequentes na República da Crimeia, na cidade de Sebastopol. O mais violento ocorreu na terça-feira, numa base em Simferopol. O ataque terminou com um morto e 2 feridos.